5, Jeremias 5. Está no 6 aqui? Está no 5. Acho que é isso. É aí mesmo que ele vai ler. Capítulo 1, versículo 1. Dai volta às ruas de Jerusalém, e vede agora e informai-vos, e buscai pelas suas praças, a ver se achais alguém, ou se há homem que pratica justiça. Busque a verdade e eu lhe perdoarei. Amém? Senhor, nós te louvamos, te agradecemos, Pai, por tua palavra. Senhor, que o teu Espírito Santo abra o nosso entendimento. Que o teu Espírito Santo, Senhor, faça uma grande obra nas nossas vidas, Senhor, tirando tudo aquilo que não presta, Senhor. Tirando todo o pecado, toda a mazela, Senhor, que porventura haja no nosso coração. Limpa pelo teu sangue e nos purifica, Senhor, para que possamos dar fruto e fruto para a vida eterna. Senhor, queima os lábios, Senhor, do pregador, e fala através da minha boca, Senhor, aquilo que o Senhor tem para falar conosco, Senhor. No nome de Jesus, faça a tua vontade e venha o teu reino. Amém. Agora mesmo eu lembrei, né, mandaram no Facebook, tem uns crentes que não sabem nem mais o que é Bíblia. Fica mandando coisa de tonto. Mandaram para mim uma nova oração do Pai Nosso. Em vez de fazer a oração do Pai Nosso, venha o teu reino. Santo é o Senhor, porque é o Pai Nosso que está no céu, santo é o teu nome. Então a gente começa a oração elogiando a Deus, exaltando o Senhor, chamando de santo. Aí a turma começa, não, a nova oração do Pai Nosso, abençoa minha mãe, abençoa meu pai, abençoa meu vizinho, abençoa o carro, abençoa o serviço, abençoa o filhinho, abençoa o cachorro. Isso é oração de retardado, filho. Isso não é oração de crente. Jesus deu um exemplo, Pai Nosso que está no céu. Santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino. Amém. E os crentes de hoje estão buscando o reino da terra. E seja feita a tua vontade. As pessoas estão procurando um Deus, um Jesus, que faça a vontade dele, né? Então, toma cuidado com esses negócios de zap zap, esses videozinhos que a turma anda mandando por aí, que de Bíblia mesmo não tenha nada, né? Estão mandando um monte de filosofia aí, que não tem nada a ver com Bíblia. Eu já estou cansado de ver esses vídeos. Aliás, eu nem estou vendo mais, né? Eu já vejo que é o fulano que mandou, já nem vejo mais. Dai volta às ruas de Jerusalém. Deus está falando para o profeta. Olha, Jeremias, dá uma volta em Jerusalém e vê se alguém está me buscando. Sai pelas ruas. Dá uma olhada para ver se tem alguém com Bíblia na mão, sentado numa praça lendo. Dá uma olhada para ver se tem alguém na escola, né, na hora do intervalo, para ver se ele está lendo a Bíblia. Dá uma volta aí, Jeremias, para ver se você encontra alguém que está falando no meu nome. E aí Jeremias começou a andar. O que ele viu, ele ficou espantado. Porque ele vai falar aqui no livro. Deus vai falar assim. Até os sacerdotes, até os profetas se corromperam. Eu vi uma maldade em Samaria. Samaria era a separação de Israel que se corrompeu adorando falsos deuses. Deus falou assim, olha, Samaria viu uma maldade. Mas viu uma maldade muito pior. Na minha casa, em Jerusalém, os profetas se corromperam. E é isso que a gente vai falar hoje. Porque esse profeta Jeremias foi muito usado para falar da apostasia que o povo estava vivendo. E o povo estava se desviando. Gente, vamos prestar atenção, criançada. Vamos ficar atenção aqui. Né? E aí, ó, o profeta Jeremias, ele foi muito usado para falar sobre a apostasia que o povo de Israel sofria. Israel foi dividido em dois depois do reino de Salomão. Deus rasgou aquele reino de Salomão e o filho de Salomão começou a reinar e aí Jeroboão foi reinar, né, a parte de Israel e ficou Judá e Benjamim, duas tribos do sul. Né? Então aquela parte do norte começou a adorar falsos deuses rapidinho. Fizeram e aí eles se separaram e começaram a brigar um com o outro. O rei do norte brigando com o rei do sul. Então você vai ver o livro de reis, sempre fazendo essa guerra. Aí morria o rei, botava outro rei, era um rei para cá, um rei para lá. E esse rei foi bom, o outro rei foi mal, esse rei fez o que a vontade do senhor, outro não fez. E aí você vai ver um monte de rei ali, né, que servia ao rei do norte, adorando os ídolos. E aí como viu, foi aquela briga entre eles, então o reino do norte começou a fazer, fizeram dois bezerros de ouro. Um eles colocaram no monte e outro eles colocaram em Gilgal, se eu não me engano, agora esqueci.
Eram dois lugares importantes, eu não lembro se era Siló, se era Gilgal. Eles colocaram dois bezerros de ouro, para que o povo não fosse no templo de Jerusalém adorar. Então eles tinham um lugar específico para adorar. Só que eles adoravam a Deus, e a Bíblia fala que eles adoravam aos Baalins. Então eles ficou tudo misturado, até que eles se desviaram de vez. Assim também aos crentes aqui, a qual Jeremias está se direcionando. A pessoa nem vê. Jeremias vai falar assim: olha, Judá, vocês estão se desviando. Olha, Jerusalém, por causa dos teus pensamentos. Porque ninguém sai da presença de Deus para ir cometer pecado lá fora de uma hora para outra. Primeiro ele começa alimentando o desejo do mundo. Por isso que até Jesus ele vai falar assim: lembrai-vos da mulher de Ló. Por quê? Porque ela tinha uma ordem: sai dessa terra que eu vou destruir, foge para salvar a tua alma. Ela saiu. Só que o que não saiu de dentro dela foram os prazeres de Sodoma e Gomorra. Por isso que João vai falar assim: filhinhos, aquele que for amigo do mundo, ele se constitui inimigo de Deus. Todo aquele que for amigo do mundo, o amor do Pai não está nele. Então a gente tem que ver que a pessoa começa a se desviar, assim como, né, essas dez tribos de Israel começaram a se desviar. Foi adorando um deusinho aqui, um deusinho ali. E aí estava no culto. Aí um deusinho aqui, outro deusinho ali. Esse dia um irmão falou assim: eu acho que não tem nada a ver esse negócio de time de futebol. Já está desviando, filho. Eu acho que não tem nada a ver a gente jogar um videogame. Já está desviando. Eu acho que não tem nada a ver a gente assistir uma novelinha, um filminho de romance. Já está desviando. Porque eles não percebem a astúcia de Satanás. A Bíblia fala assim: não deis lugar ao diabo. Porque se der lugar para o diabo, ele acaba com a tua vida. Amém. De uma hora para outra. A pessoa nem percebe, ela vai estar na lama. Como a gente viu sábado passado, que a gente foi pregar no Mercadão em Campinas, um desviado veio lá, e eu nem sabia que era desviado, mas veio com um chinelo na mão para bater em mim, falando: cala tua boca, cala tua boca. Aí quinta-feira nós voltamos lá, aí o desviado veio, mas veio para pedir perdão. E aí estava lá chorando. Chorando. Você via lágrimas saindo dele assim? Pela condição dele. Aí ele falou para mim que era desviado. Eu falei: agora, filho, depende de você. Aleluia. Querer se consertar com Jesus, para Jesus tirar você dessa situação. Porque para chegar aí, o diabo leva rapidinho. Para tirar é que são elas. E qualquer um. A Bíblia fala assim: aquele que está em pé, olhe que não caia. Amém. Tem muita gente que era rico, que tinha família, que tinha emprego. Aí a mulher botou chifre nele, porque não valia nada. Aí botou chifre nele. Aí o sujeito está lá na sarjeta, lá porque desiludiu com a vida. Por isso que ele não pode ter o coração em nada que pertence a este mundo aqui. Porque tudo que é desse mundo, o seu João, vai embora. Tudo que é dessa vida aqui, parte de uma hora para outra. Acaba casamento, acaba serviço, acaba dinheiro, acaba saúde, acaba tudo. E a gente não pode estar preso a essas coisas. Porque quando a gente fica preso a essas coisas, acontece que a pessoa se desilude e pensa que Deus não existe, Deus não me ouve. Não é. Foi ela que botou o coração no lugar errado. Porque isso que a Bíblia vai falar em Provérbios: de tudo que tem que se guardar, guarda o teu coração. Porque dele procedem as saídas da vida e da morte. As pessoas não queriam saber de dar ouvidos. Por isso que Jeremias, ele foi um profeta muito perseguido. Aí, a gente já sabe que os reinos de Israel, teve um rei lá que foi perverso demais, né? O Manassés. Ele foi para bruxaria, foi para feitiçaria, foi para macumba, foi para o candomblé, foi para umbanda, foi para tudo que é capeta do demônio do inferno. E ele foi lá, fez tudo que era mal aos olhos do Senhor. Foi um dos piores reis de Israel. Aí quando ele estava lá, que teve uma guerra e o rei jogou ele na cadeia, ele estava preso, tudo machucado, tudo apanhado, aí ele orou para Deus e pediu misericórdia. Só Deus quebrando, só Deus arrebentando para a pessoa se arrepender e tirar da situação. Tá? Então não importa a situação que a gente chega, porque enquanto a gente estiver vivo, ainda Deus tem esperança de que essa pessoa se arrependa. Porque a tristeza, segundo Deus, o apóstolo Paulo fala assim, opera arrependimento, do qual ninguém quer se arrepender. Por isso que as pessoas não estão aceitando mais exortação. As pessoas estão procurando pastorzinho, vagabundo, que só fica com historinha bonitinha, só para arrancar dinheiro. Hã? Só para falar aquilo que as pessoas querem ouvir. E as pessoas não aceitam ser corrigidas. Mas Deus falou assim, Deus, ele corrige porque ele ama o filho. Qual é o pai que não corrige o filho? Então, quando a gente vê o pecado de Israel, a gente até
Entende que aquele povo lá, ele tinha se misturado. Um da consequência deles terem se desviado foi a mistura com os outros povos. Por isso que a Bíblia fala assim: não existe jugo desigual. Crente que é crente, casa com crente. Ímpio, casa com ímpio. Porque luz não tem comunhão com as trevas. Cristo não tem concordância com o diabo. Amém. Porque um prega uma coisa, o outro prega outra. Amós capítulo 3, versículo 3, vai falar assim: não andarão dois juntos se não estiverem de comum acordo. A gente precisa falar a mesma língua para poder andar junto. Amém. Então, o povo de Israel desistiu daqueles conselhos dos profetas, da lei, dos mandamentos, e aí se desviaram. Mas isso não foi nada. O pior foi Judá. Por isso que eu quero ler aqui em Jeremias 5, a partir do 26. Porque os ímpios, porque ímpios se acham entre o meu povo, andam espiando como quem arma laços, põe armadilhas como quem prendem homens. A gente está vendo ímpio dentro da igreja. Olha só. Como uma gaiola está cheia de pássaros, assim as suas casas estão cheias de engano. Por isso se engrandeceram e se enriqueceram. Agora Deus está tratando com o povo de Judá. Porque o povo de Judá era a única esperança que tinha de manter a linhagem de Davi. Então, Deus não queria que Judá se corrompesse. Porque Deus falou que de Judá sairia o Messias. Mas acontece que os ímpios entraram para governar. O que a gente está vendo hoje são igrejas que são tipo gaiolas, onde as pessoas estão presas como pássaros e só podem fazer aquilo que o dono do passarinheiro faz. Por isso que as pessoas falam assim: se você sair dessa igreja, você está amaldiçoado. Se você não der a dízimo, você está amaldiçoado. Porque estão presos em gaiolas. Eles não sabem vir na casa de Deus espontaneamente. Porque o Salmo 22 fala assim: alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Mas as pessoas só estão indo na casa de Deus por interesse próprio. Eu vou na igreja buscar minha bênção. E aí vem, na segunda-feira tem campanha na igreja tal, na terça é campanha não sei do que na outra igreja, na quarta é campanha não sei de onde. Ele sai de uma gaiola, vai para outra gaiola. Sai de uma gaiola, vai para outra gaiola. Sai de uma gaiola, vai para outra gaiola. Então procurando gaiola. Porque não sabem viver na presença de Deus por amor. Não querem. Eles até se enriquecem. Olha só. Eles até se enriquecem. Engordam-se. Estão nédios. Ultrapassam até os feitos dos malignos. Tem crente hoje que é pior que o diabo. É isso que está falando aqui. Ó. Tem crente que ultrapassa os feitos dos malignos. Como que você entende um pastor que prega que Jesus morreu na cruz para salvar e ele vende essa salvação? O diabo não faz isso. Você já viu o diabo vendendo salvação? O diabo engana as pessoas, arranca o dinheiro e não prega salvação. Essas pessoas pregam salvação para arrancar dinheiro, mas não oferece a salvação que é de graça. Ultrapassam os feitos dos malignos. Porventura não castigaria eu por causa destas coisas, diz o Senhor. Não me vingaria eu de uma nação como esta? Coisa espantosa e horrenda se anda fazendo na terra. Os profetas profetizam falsamente. Os sacerdotes dominam pelas mãos deles. O meu povo assim o deseja. Mas o que farei do fim disto? Então eu quero mostrar para vocês por que chegou nessa situação. E aí eu quero que vocês acompanhem o que eu vou ler em Judas. Eu estava lendo essa carta ontem, né? E eu sempre que eu, muitas vezes eu preguei na rua, eu sempre li essa carta, porque é o que acontece com as pessoas. Por que elas se desviam?
A partir do 10, ó. Estes, porém, dizem mal do que não sabem, e naquilo que naturalmente conhecem, como animais irracionais se corrompem. Ai deles, porque entraram pelo caminho de Caim, foram levados pelo engano do prêmio de Balaão e pereceram na contradição de Corá. Então vamos entender, por que que Caim? Por que que eles foram pelo caminho de Caim? Jó vai falar assim que Caim era filho do diabo. E a Bíblia fala que Caim matou Abel por inveja. E por que que foi a inveja? A inveja foi porque Caim apresentou a Deus o melhor da terra. Só que Deus não atentou para Caim. Não foi que Deus não atentou para a oferta de Caim. Deus não atentou para Caim porque Caim levou o que ele queria. Ele levou o melhor fruto que ele tinha porque ele era agricultor. Mas não era isso que Deus queria. Porque o melhor dessa terra aqui não pode agradar a Deus. O que Abel levou de oferta para Deus foi o sangue de um cordeiro. Porque o Abel era pastor de ovelha. Então Abel sabia que tinha que levar um cordeiro puro e imaculado para apresentar diante de Deus. Caim, quando viu que ele não foi aceito, teve inveja e matou o seu irmão. Pilatos falou assim: eu sei porque vocês querem matá-lo. Sabe por que essa turma aí me odeia? Porque eles têm inveja do que eu prego o evangelho de graça. Aleluia. Sabe por que eles me odeiam? Porque eles sabem que eu não cobro o dízimo de ninguém para pregar evangelho. Sabe por que eles me odeiam? Porque eu não vou lá comprar disco de artista. Aleluia. Sabe por que eles me odeiam? Porque eu não vou lá pregar o que eles querem ouvir. Amém. Mataram Jesus? Não foi porque ele curou 10 leprosos. Foi porque Jesus bateu de frente com eles. Amém. E Jesus o acusou. Vocês são filhos do diabo. E sabe qual foi a resposta deles? Você é Beuzebu, príncipe dos demônios. Então esse povo que está aí fora, dentro de muitas igrejas, porque a gente vai tratar aqui com quem está dentro da igreja. Quem está dentro da igreja está sendo filho do diabo, porque está indo pelo caminho de Caim. Como uma irmã me contou, que outra irmã colocou a mão no cabelo dela, que cabelo lindo! O cabelo começou a cair. Tive que orar para expulsar o demônio. Cabelo lindo que a irmã tem. Olha, o cabelo começou a cair. Espírito de inveja. O que esses crentes estão fazendo na frente das igrejas hoje? Desfilando seus carros bonitos? Para falar que foi Deus que abençoou. É só isso que eles têm. Coisas materiais para dizer que Deus os abençoou. Eles não sabem contar uma bênção. Não sabem contar que expulsou um demônio porque nunca fizeram isso. Não sabem contar que botou a mão num doente e o doente foi curado porque eles não têm essa intimidade com Deus. Não sabem contar que alguém foi batizado com o Espírito Santo porque eles não sabem nem o que é isso. Amém. É um povo que está desviado dentro da igreja. Apostasia não é a pessoa sair de dentro da igreja. Paulo falou assim que Jesus não voltasse sem antes que acontecesse apostasia. E apostasia está acontecendo dentro da igreja. Porque Jesus saiu da igreja e o diabo entrou. O evangelho saiu da igreja e a filosofia entrou. Como eu vi dentro da Assembleia de Deus, o sujeito lá que era amigão do pastor, que era muito rico, do pastor presidente, falando assim, na escola dominical, a gente não pode falar mal da igreja católica. Sabe por que ele não pode falar mal? Porque o rabo dele está preso junto com o padre, é amigão do padre. Como eu já estou vendo o padre pregando dentro de igreja evangélica, e eu já vi pastor pregando dentro de igreja católica. Aí tem uma união de todas as igrejas evangélicas do mundo, eu não lembro a sigla como é que fala, mas é todas as igrejas do mundo, aí tem um presidente dessa entidade, como se fosse uma ONU das igrejas evangélicas. E eles estavam lá no Vaticano, todos os representantes de metodista, batista, presbiteriana e anglicana, todas reunidas lá junto com o Papa, junto com o feiticeiro, junto com o macumbeiro, junto com o hinduísmo, junto com o islamismo, dentro do Vaticano, para fazer ecumenismo. Mandaram Jesus sair, por causa da inveja. Milagre o diabo também faz. Esse dia eu estava saindo do mercado, aí eu encontrei um rapaz que era muçulmano, e que ele me viu pregando na rua, e ele parou a moto e foi lá,
Gostei. Porque quando eu passei aqui, você falou que não precisa, para ser crente, não precisa dar dízimo. Eu gostei do que você falou. Eu sou muçulmano, ele falou para mim. Aí eu estava saindo do mercado onde ele trabalha, aí comecei a conversar com ele também. E ele falou, ah, mas lá também a gente é batizado com o Espírito de Deus, a gente tem a manifestação também. Eu falei, é. Eles acham que tem. Porque essa manifestação de pula-pula, de falar em línguas, de profecia, isso aí tem em todas as religiões. O diabo está falando línguas na Igreja Católica, o diabo está falando em língua no Espiritismo, o diabo está tendo revelação, adivinhação, para tudo que é lugar. Só que eles mal sabem que estão indo pelo caminho de Caim. Porque estão rejeitando o verdadeiro Cristo. E não só isso. Foram também levados pelo engano do prêmio de Balaão. Balaão foi aquele profeta, falso profeta, que foi comprado por Balaque para profetizar, para amaldiçoar o povo de Israel. O que já me tentaram amaldiçoar foi. Aí eu vejo aquele Valdomiro na televisão, lá na internet, né? Eu vou amaldiçoar esse pastor que saiu da minha igreja, que está falando mal da minha vida. Que ele falou que foi por causa dele que o Marcelo Rezende morreu. Coitado. Ele morreu porque Deus quis que ele morresse. E acho que até que morreu crente, porque morreu com a Bíblia, falou que não ia buscar o médico. Acho que morreu mais crente do que muita gente que está dentro da igreja. E falando que foi por causa do Valdomiro, que ele mexeu com o Valdomiro. Coitado dele. Está indo para o prêmio de Balaão. Ganhando dinheiro. Aceitando suborno. Aceitando riqueza dessa vida, achando que estão indo para o céu. O apóstolo Paulo fala assim, os homens maus, todo avarento é homem mau. Ele ama o dinheiro. Ele está trocando Jesus pelo prêmio desse mundo aqui. Os homens maus vão de mal a pior, enganando e sendo enganados. Edir Macedo pensa que está enganando os outros. Valdomiro pensa que está enganando os outros. Malafaia pensa que está enganando os outros. R.R. Soares pensa que está enganando os outros. Estão sendo enganados. E eles nem sabem disso. Se sabem, são mais sem vergonha ainda. São o próprio filho do diabo, se sabem. Se não sabem, ainda tem tempo de se arrepender. Mas se não sabem, se sabem, são o próprio filho do diabo. Estão indo pelo prêmio de Balaão. A mula teve que falar com ele para divertir ele, porque tinha um anjo com uma espada na mão pronto para matar ele. Ah, se esses homens que estão na televisão com uma Bíblia na mão, se esses homens que estão dentro dessas igrejas aí, né, ganhando dinheiro como o Vaticano, banco mais rico do mundo, soubessem que tem um anjo com uma espada na mão para cortar a cabeça deles, eles se desviariam. Mas coitado deles, né? Ai deles, que estão indo pelo prêmio de Balaão e perecendo na contradição de Corá. Corá foi aquele rebelde que se rebelou contra Moisés, né? Não, vamos fazer um grupinho aqui. Eu já estou cansado de ver igreja, né? Eu saí da Assembleia de Deus porque lá está tudo corrompido. Agora eu vou abrir uma igreja. Aqui na minha igreja vai ser tudo diferente. Eu até acreditei em alguns. Até fui tonto de acreditar em alguns. Aí quando eu vi, eles estavam fazendo coisas piores do que da igreja de onde ele saiu. Eles vão lá para dividir a igreja, né? Esse pastor aí está corrompido. Esse pastor aí, agora ele tá envolvido com política, ele só quer saber de dinheiro. Aí quando você vai ver ele lá, aí ele está fazendo coisa muito pior. Está convidando político para pregar dentro da igreja dele. Já vendeu até a mãe para poder pregar o evangelho. Então, filho, todo mundo que está aí fora, filho, que está seguindo o espírito do anticristo, já estão desviados. Porque a presença de Deus não é uma igreja de quatro paredes que tem um CGC, não. Presença de Deus é quando Deus entra dentro do sujeito e a vida dele é transformada. Escolheram o caminho errado. Apostasia. Por isso que Deus falou para Jeremias, dá uma voltinha aí, Jeremias. Deus já me levou para passear nessas igrejas. Deus falou assim para mim, o que ele falou para o profeta Ezequiel um dia. Olha com teus olhos, ouve com teus ouvidos. Tudo que eu vou te mostrar. Aí um dia eu entrei numa igreja chamada Brasil para Cristo.
Sentei lá, na última cadeira. Aí eu escutei um mendigo falando assim: deixa eu ficar sentado aqui que eu quero escutar a palavra de Deus. Eu falei: nossa, esses obreiros não estão deixando o mendigo entrar? Aí lá na frente o pastor lá da igreja falou assim: se tiver dando trabalho aí, obreiro, diz com 90, manda a polícia vir buscar. Aí eu falei: Jesus do céu, eu vou atrás do mendigo? Eu fico aqui para ver. Aí o senhor falou: não, fica aí. Eu trouxe aqui para te mostrar o que eles estão fazendo dentro da minha casa. Aí eu fiquei. Quando aquele pastor me reconheceu, que eu já tinha frequentado a igreja dele, e ele já tinha uma mágoa comigo lá atrás, alguns anos atrás, ele usou o púlpito para jogar um monte de coisa na minha cara. Não pregou nada. Ele só jogou um monte de coisa na minha cara que aconteceu alguns anos atrás. Eu falei: misericórdia, Jesus. Ele não está nem aí com as almas. Ele está só botando para fora o ódio que ele tem no coração dele, que ele guardou todos esses anos. Eu falei: isso daí não é pastor, não. Depois eu fui lá, cumprimentei ele e fui embora. Quando eu estava dormindo, e eu estava dormindo na casa do meu primo, cheio de imagem e escultura para todo lado, tudo idólatra lá. E eu estava dormindo, Deus me deu uma visão. Deus mostrou aquela estátua daquele homem pensador que fica com a mão assim, né, no cotovelo. E aí quando Deus me mostrou, aquela estátua tinha dois tipos de material. Eu não lembro se era chumbo, cobre. Eram materiais que não têm importância no reino de Deus, né? E aí o Senhor falou para mim: dá uma olhadinha para fora. Eu olhei para fora e eu vi o pastor sentado na mureta lá da igreja, todo feliz, todo alegre. Aí eu lembrei do que ele tinha contado para mim, que ele tinha ido numa convenção no Paraná, que ele tinha ficado no hotel 5 estrelas e que estava tudo lindo, tudo maravilhoso. E ele estava se vangloriando de tudo aquilo que ele estava usufruindo com o dinheiro que ele arrancava das igrejas. E aí todos aqueles pastorzão fazendo aquelas convenções que todo mundo conhece, né? Achando que eles são melhores do que os outros, papas evangélicos. E aí quando eu olhei para dentro da igreja, aquela estátua que estava parada levantou a cabeça. E aí eu entendi que eu não poderia falar nada dentro daquela igreja lá. Eles estavam todos fundidos, todos juntos, mortos. Deus me fez andar em outra igreja. Anda pelas ruas de Jerusalém e dá e volta. Aí eu fui passear nas igrejas. Aí eu fui numa outra igreja, isso aí foi em Casa Branca. Aí eu fui numa outra igreja no interior, São João da Boa Vista. Minha tia falou assim: você quer ir na igreja? Eu falei: vamos embora. Aí fomos com uma vizinha. A filha dessa vizinha, o filho adotivo dessa vizinha, se converteu e começou a levar essa mãe adotiva dele para lá, para essa igreja. E aí eu fui nessa igreja. Aí quando eu sentei lá, mulher sentada de um lado, homem sentado do outro, e aí eu lá só observando. E aí os pastores só falando de dinheiro. Voto. Pega o seu envelope para fazer o voto. Aí, vamos comprar o CD aqui do pastor. Quem não comprar o CD do pastor está amaldiçoado, hein? Tem que abençoar a vida do pastor. E eu olhando aquilo. E aí, ó, vamos lá trazer os dízimos, vamos trazer oferta, vamos não sei o que tem, bababá, bababá. E eu falei: Jesus do céu, que lugar que eu vim parar? Quando estava terminando o culto, esse pastor falou assim: ah, o irmãozinho que está nos visitando, vem aqui nos dar uma saudação. Eu falei: Jesus, o que eu vou falar para essa igreja? Eu falei: Jesus, eu estou tão desconcertado aqui que eu não sei nem o que eu vim fazer aqui. Eu não esperava, né? Eu não vi a hora de acabar aquela missa para me ir embora de lá. Aí eu peguei, eu falei: Jesus, ah, vou ler qualquer coisa, não deixa. Tô nem com esses caras, pelo amor de Deus. Abri Atos 13, comecei a ler, e fui lendo. Aí quando falaram assim: e pegaram Jesus e colocaram ele na sepultura. Aí eu falei: quê? Nossa, mas aquilo me deu uma ira. Eu comecei: vocês estão matando Jesus. Vocês estão colocando Jesus na sepultura. Vocês querem ver Jesus morto, vocês querem ver Jesus enterrado. Aí eu lembrei que o meu vizinho tinha me dado uma nota de 100 reais, desse tamanho assim, ó, e estava enfiado no meio da Bíblia, ó.
Aí eu peguei aquela nota de 100 reais, abri a Bíblia assim, a minha tia me enfiou a cabeça no meio das pernas de vergonha. Eu falei assim, esse Deus aqui, a nota de 100 reais, eu falei, esse Deus aqui vocês estão servindo, é esse aqui que vocês estão buscando, porque esse aqui vocês estão brincando. Nossa! Eu pensei que eu falei, Jesus do céu, tira isso da minha boca que eles vão me matar. O pastor que estava atrás de mim puxava o paletó assim para mim parar de pregar. E puxava o paletó e eu não aguentava parar. Eu falei, olha, ninguém pode servir a Deus ao dinheiro, ninguém pode servir a Deus a mamão. Ou você agrada um e despreza o outro. Ó, quão difícil é um rico entrar no reino dos céus. Mais fácil é um camelo passar por uma agulha do que um rico entrar no céu. Vende tudo que tem, dá o dinheiro para os pobres, depois você me segue. Nossa, mas eu dei tanta cacetada ali. Eu falei, Jesus, eu não saio vivo daqui. Eu já olhava para lá e falei, não sei nem para onde eu vou correr. Quando eu terminar de correr, eu vou sair correndo aqui. Mas a cara de pau era tão grande que quando eu acabei, paz do Senhor, irmão. Amém? Vamos nos levantar, vamos agradecer a Deus. Eu falei, Jesus, eles são mais hipócritas do que eu pensei. Mas quando Deus me falou para sair, para dar a volta para Jerusalém, para ver as igrejas, meu Jesus do céu, quando eu entrei na Nazarena, então, falei, Jesus, eu estou de sábado aqui, sábado não tem nada para fazer. Acho que eu vou dar uma volta, vou numa igreja aí. Entrei lá. Quando eu chego lá, o filho do pastor, cabelo comprido até aqui nas costas. Nem irmã tem cabelo tão bonito quanto o dele. Né? Cabelão bonito, aqui nas costas de bermudão, pegando a guitarra e tocando o maior rock and roll. Fiquei 5 minutos lá dentro e ó, caí fora. Jesus, olha com teus olhos, ouve com teus ouvidos, eu vou te mostrar o que eles estão fazendo dentro da minha casa. E aí, sem falar, quando você entra naquelas igrejinhas pequenas, que começa aquelas revelações. Deus está revelando, eu lembro da minha mãe. Deus está revelando que a senhora tem uma doença na perna e que a senhora tem doença no sangue. Eu falei, o sangue de Jesus tem poder. Eu falei, se a minha mãe receber isso, eu queimo esse capeta. Nossa, misericórdia. Quanta porcaria que eu vi dentro das igrejas hoje. Quantos demônios eu vi quando o Senhor me levou. Entrei numa igreja lá em Catalão, quando eu estava indo para Brasília. Eu e um irmãozinho que eu tinha acabado de ganhar para Jesus. Eu falei, vamos assistir um culto. Vamos. A sede da Assembleia de Deus em Catalão. Aí quando a gente entrou lá naquela igreja, a gente passando fome. Não tinha o que comer. E eu tinha que ir para Brasília, e levando aquele irmãozinho lá para a igreja para assistir um culto. Aí, quando acaba o culto, eu falei, irmão, vamos para a igreja, quem sabe Deus usa alguém lá para dar alguma coisa para a gente comer, dar um dinheiro para a gente comer, né? Oferece algum lugar para a gente dormir. Já era 9 horas da noite, acabou o culto, todo mundo foi embora, um sai para cá, outro sai para lá, e a gente sujo. Eu já fazia uma semana que eu não tomava banho. Estava indo para Brasília, pedindo carona, indo de a pé, com o dinheirinho que tinha, dando um jeito de chegar em Brasília, porque Deus tinha mandado ir para lá. Aí quando acaba o culto, ninguém veio conversar com a gente. Aí passa uma irmã cheia do espírito da soberba, né? Que eu falei assim, Pai do Senhor, irmã. Ela olhou para mim de cima e embaixo, falando como assim, né? Isso é jeito de mim na casa de Deus? Nem tomou banho, tudo sujo. Eu e o outro, né? Porque o outro com duas malas. Uma cheia de ferramenta e outra cheia de roupa. E eu com aquela roupa no corpo fedendo, que acho que de uns metros assim dava para sentir o fedor. Fica 2 dias para você tomar, sem tomar banho, você vai ver o fedor que fica. Você vê como a gente é podre. Quer dizer, irmãos, se a gente não fosse numa lanchonete evangelizar, a gente foi lá na lanchonete, a gente tinha uns trocadinhos, foi comprar pastel. E aí tinha uma menina lá que falou assim, ela viu a gente com a Bíblia, eu com a Bíblia na mão, ela falou, ah, eu sou desviada. Né? Desviada não, ela foi numas igrejas aí que nunca se converte nessas quadrangular que tem da vida. E aí a gente foi lá, comeu uns 2 pastel. E aí a gente começou a pregar para ela. E aí ela viu que aquilo lá estava alimentando ela, ela falou, quer saber de uma coisa? Esse pastel aqui vai estragar tudo, come tudo aí. Aí ela deu para a gente comer. Mas lá na igreja não deram nada para a gente comer. É melhor estar com Jesus fora da igreja, filho. Porque a igreja não é isso aí, não. Amém. Igreja são o que a gente está fazendo aqui, ó. Se reunindo no nome de Jesus para poder ouvir uma palavra que sai do trono de Deus e não aquela que sai da boca dos homens. Porque o apóstolo Paulo fala assim, o evangelho que eu vos anuncio, eu não anuncio em sublimidade de palavra, não é palavra bonita. Evangelho não se constitui em palavra persuasiva de sabedoria humana, mas sim demonstração de poder. Poder de transformar as pessoas, seu João.
poder de transformar as pessoas de criatura em filhos de Deus. Mas é o que as pessoas não sabem, que elas estão perdidas dentro da casa de Deus. Por isso que a gente tem que tomar cuidado, para a gente não tomar esse caminho a qual Jerusalém tomou. Dá uma volta pelas ruas. Eu já cansei de andar por aí. Está difícil de achar alguém que busque a Deus. Tá? Então vamos ficar com essa palavra? Vamos ficar de pé? Glória, vamos agradecer a Deus? Filho? Aleluia, porque se a gente perseverar, aleluia, em buscar o Senhor, a gente acha. O reino de Deus é tomado à força. O reino de Deus não é para covarde. Os primeiros a ficar de fora vão ser os covardes, que não aguentam, não suportam ouvir a palavra. Paulo falou assim, que não suportariam essa doutrina. Quando a gente quer falar do evangelho, quer pregar a doutrina do evangelho, as pessoas somem, correm. Quanta gente que eu não vejo no vagão, quando eu abro a Bíblia, a pessoa sai correndo de mim. Aí eu falo assim, você pode correr de mim, eu quero ver você correr do juízo. Eu quero ver você correr do dia do trono branco. De mim você pode correr. Eu quero ver correr de Jesus. Glória a Deus. Quando ele chamar para um acerto de conta. Jerusalém foi destruída. Tacaram fogo nela. Deus trouxe Nabucodonosor, seu servo. Amém. Você vê que o diabo é servo de Deus? Sabiam disso? O diabo é servo de Deus porque tem que obedecer toda a ordem que Deus dá para ele. Meu servo vai vir aqui e vai tacar fogo em Jerusalém. Eles não deram ouvidos. Aí Jeremias até vai falar em outro capítulo mais para frente. Ele vai falar assim, eu estou tocando a trombeta, só que o povo não quer escutar. A gente está pregando uma verdade, filho. O povo não quer escutar. O povo não quer ouvir mais a voz da trombeta. Por isso, se você quer ouvir, ouça. Agora, quem tem ouvidos, obedece, filho. A Bíblia fala assim, nem os loucos errarão o caminho. Amém? Amém. Senhor, nós te louvamos, te agradecemos, Pai, por esta noite e pela tua palavra, Senhor, que é viva, santa e verdadeira. Senhor, opera nos nossos corações, Senhor, para que a gente tenha temor do teu nome, Pai. Para que a gente tenha reverência na tua presença. Senhor, opera nas nossas vidas, Senhor. Que possamos fazer tudo quanto seja da tua vontade. E que venha o teu reino, Senhor. Que seja feita a tua vontade em nossas vidas, Senhor. Nos conduza debaixo da sombra das tuas asas, Senhor. Que o teu Espírito Santo esteja nos ensinando, nos guiando, Senhor, para que possamos ser santos, irrepreensíveis para a tua vinda. Pai, opera a santificação no nosso coração. Tira toda a raiz de amargura. Tira todo pecado, Senhor, que nos atrapalha. Pai, no nome de Jesus, o teu sangue tem poder, Pai. Faz grande milagre em nossas vidas, Senhor. Nós te agradecemos, Senhor, por aqueles que vivem o verdadeiro evangelho, por aqueles que aceitam ser repreendidos por ti, Pai. No nome do teu Filho, nós te agradecemos. Amém, Senhor. Amém, Jesus.